Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. E no vídeo de hoje nós vamos, né, fazer o react, entender qual é que é a do novo gameplay que foi disponibilizado ontem de Guardiões da Galáxia, o jogo que tá pra chegar, se eu não me engano, mês que vem, outubro, né? E que até então a gente não tem muito o que falar, não vimos muita coisa do jogo e tal, mas agora, pelo que eu entendi, esse vídeo que a gente vai ver, ele mostra de fato um gameplay cru e nu do jogo. E eu quero ver qual é que é, mano. Eu comecei a ver, falei, não, quero ver junto com a minha galera, quero fazer um react, quero entender. E vamos ver se realmente vale aí o hype, se o jogo vai valer a grana, porque aparentemente ele tá bem salgado, né? E eu quero a sua opinião também no final do vídeo, beleza? Por gentileza, já deixa o seu like, mano, é muito importante. Clica nesse botão, por favor, ajuda muito o trabalho que eu faço aqui. Se ainda não for um inscrito do canal, se inscreva, ativa o sininho, ajude o canal a crescer. Estamos rumo aos 100 mil inscritos e eu conto com a sua ajuda, tá bom? Então vamos lá, vou dar o play aqui, vamos assistir junto. Eu acho que são 10, ó, são 10 minutos de gameplay. Então, deve ser legal, vamos ver. Nossa, tem uns cortes muito bruscos, né, mano? Cheap shot, Quill. Chew, chew. Move over. What are you looking at? Oh no. You ain't chewing through any more of my ship. My ship. Chew, flark off. Nossa, porque os caras não deixaram um gameplay assim direto, né, mano? Então, corta o que eu disse, não é um gameplay cru. É cortado. Not a bad idea. We don't know what's gonna happen when we get out of hyperspace. What if we get ambushed? That's what guns are for. Guns. I think I preferred when you two didn't get along. Too many seats, not enough. Cara, bonito o jogo tá. Sure, till the world mind sneezes. Né? É bonito ele tá. That is a precarious system. It doesn't work that way. He's exaggerating. Am I? I heard a bunch of gold domes on Egro start because some ones and zeros made world mind hard. O designer dos personagens também tá muito bonito. Not anymore. Tá, a gente pode dar ação. Relax, Rocket. It's standard procedure. You keep saying that. This isn't exactly my first Nova Corps find. Yours either. First time I'm paying one. Flarkin knew I should have stayed on board. Que isso, cara? Não entendi esses cortes ainda. Mano, tá muito bonito, velho. Centurion armor. Yup. Feel free to try one on, Quill. A true warrior requires no armor. You wouldn't fit in one anyway. To wear armor is to expect failure. For real? Can I try one? If you want to get fried to a puddle of goo, each one is gene coded by the world mind. Are you saying the world mind has the genetic code of every Nova Centurion? Yup. Word is, the Bucks tried to use that against them in the war. But that's one supercomputer you can't hack. Believe me, I tried. Ah, no wonder the door's all torqued out. The rotor won't stop spinning. Tá, tem algumas ações ali. Alright, let's hope that holds. Ah, são alguns tipos de tiro. Tiro de gelo, tiro de fogo. Tá. Well, after everything that just... Fine.
I'm only doing this because I'm nicer than you. Tá uma mesa onde ele You hear that? So we're just going to ignore all that racket? We don't need to get dragged into someone else's problems right now. At least we agree on that. If it ain't got nothing to do with getting my ship back, I don't care. Componentes. I found this. Sector 1, check in. Sector 1, sweep complete. 75% acceptance rate. It is as she promised. Have faith. The promise will be made real. Proceed to Sector 7. With faith. Well, the good news is we're not alone. There's lots of chatter. Tell them I want my ship back. My ship. I sense there's a but. But it sounds like they're searching for something or someone. Could explain why no one's around. Who gives a flark? Tell them to get their golden butts up here. The promise will be made real. Tá, a gente vai poder fazer várias escolhas então, pelo jeito. E elas provavelmente mudam. Ai, que louco. Elas provavelmente mudam aí a história do jogo, né? We're the Guardians of the Galaxy. We were supposed to meet Centurion Corell to pay a fine. Hello, Guardians of the Galaxy. I would be more than happy to assist you today. Opa, combate, finalmente. Vamos ver. Nossa, olha o Drax. Mano, não corta, mano. Por que os caras cortaram desse jeito, velho? Deixa rolar, mano. Ah lá, a gente dá ação pros... Ah, galera. Mano, é bem o que comentaram mesmo. A gente só vai jogar com o Star-Lord. Ah lá, ó. E vai ficar dando comando pros demais, mano. E aí a gente só fica dando tiro de longe... Manda comando. Dá um golpe especial ali. Olha lá, outro. Ok. Combate corpo a corpo. Estranho, mano. Nossa, olha isso. Tipo, pode ser que jogando seja mais interessante, seja divertido e tal. Mas à primeira vista, assim, eu achei um pouco estranho, cara. O lance de você só poder controlar, né, o Peter Quill. Peter Quill, acho que é isso, né? Star-Lord. E os outros só agirem, olha lá, ó, ao seu comando, olha lá, ele mandando o Drax fazer as coisas. Bastante HUD na tela, né? Olha os comandos ali abaixo, ó. E cada personagem tem um cooldown, vocês viram ali? Ó, o Groot deu usou alguma habilidade que voltou a vida do Quill. E conforme a gente vai usando os personagens ali embaixo, pessoal, note que tem um cooldown. Pra usar eles de novo. Mano, esse golpe aqui acho que é bem legal. Só que tem o lance de vida, né, mano? Isso que fode. Vida em cima da cabecinha dos personagens, mano. Isso fode o HUD.
I see you have discovered my... Achei bem bagunçado, hein, mano. Olha, a banda Star-Lord, músicas. Ele vai poder escolher alguma música pra... Traje, será? A arma, upgrade de armas. Tá, deve ser isso, né? O upgrade de arma e personagem, traje talvez também, não sei. Oh, isso é legal, hein? Olha só, mano, a gente vai realmente poder usar a nave, mano, jogar com a nave. Isso é legal. E aí, acabou? Acabou? É, eu acho que acabou, mano. É, acabou. Aí aqui é alguns screenshots. Mano, na moral, primeira coisa que eu tenho pra falar. O cara que editou esse vídeo aqui é um cocô, hein, mano. A gente pode ver agora que eles estão com trajes diferentes, ó. Cada um tá com traje diferente. Mano, que edição bosta. Até eu, que sou um lixo na edição, faria um negócio mais interessante, mano. Caraca, os caras cortaram bruscamente coisas... Enfim. Cara, assim... É o primeiro gameplay mesmo que eu vejo. Achei que era um gameplay cru, que iriam mostrar, né, detalhes, né, mas não, foi tudo cortado. E assim, caras, eu tô com medo, hein? Parece ser algo legal, parece ter uma história legal. Mano, Guardiões da Galáxia é legal. Só que até agora eu não entendi o porquê eles decidiram colocar essa mecânica de você só jogar com o Peter Quill, né, não poder jogar com os outros personagens. Na verdade, você joga, mas de que jeito? Com o Peter Quill dando comandos, saca? É o que eu falei, eu não sei se jogando, né, vai ficar mais interessante, pode ser que seja divertido, né, mais divertido do que ficar olhando assim e tal, mas assim, se tem uma palavra pra definir o combate, tô falando do combate, tá, do jogo... Na minha opinião, nessa primeira olhada, assim, é a palavra confuso, bagunçado. Eu achei bem bagunçadinho, bem confuso, mano, não sei. Mas vamos ver, né? Vamos ver, o jogo lança aí no próximo mês. Vamos ver se eles colocam mais algum material, né, oficial do jogo pra gente poder ver. Mas eu achei... Sei lá, mano. É aquela coisa... É um jogo que talvez vá vender pela nostalgia. Pela nostalgia não, perdão. Pela temática, né? Porque, pô, é Marvel, é Guardiões da Galáxia. A gente, né, não tem um jogo dos Guardiões da Galáxia. Então, vamos ver qual é que é. Certeza que o peso cômico vai ser demais. Com certeza vai ter muita coisa pra gente dar risada. Mas o combate me preocupou, mano. Seria muito bom se você pudesse jogar com cada um dos personagens, caras. Se a gente tivesse a opção de poder jogar, tipo, intercalar, tá ligado? Ó, agora eu vou jogar com o Drax, pá, tô jogando com o Drax. Agora eu vou pra Gamora, pá, Groot, tá. Mas só com o Peter Quill e só dando comandos pros outros, eu tô preocupado. Mas deixa aqui o seu comentário, quero muito saber o que você achou do jogo, o que você tá achando do gameplay. Bonito ele é, de fato, não tenho o que falar, né? Mas vamos esperar mais e eu quero sua opinião no vídeo, beleza? Não se esqueça de seguir o Leo nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram, pra participar de sorteios. A gente tá chegando num número bacana lá. Galera, vamos lá pro Instagram, o link tá aqui embaixo. Quem se inscrever, já comenta aqui. Kalil, ó, tô seguindo agora no Twitter. Kalil, tô seguindo no Instagram. Vou ficar muito feliz, eu vou responder todo mundo, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beijo, fui!